Olá, bom dia, graça e paz de Nosso Senhor Jesus, tudo bem? Nós estamos iniciando hoje, começamos hoje, primeiro domingo, a nova lição, uma nova caminhada no estudo da Palavra de Deus, da Bíblia, nossa escola bíblica dominical. E hoje, então, nós começamos, vamos começar a estudar a partir desse material, a doutrina de Deus. Esse material que vamos utilizar ao longo dos domingos, começando hoje, e nós vamos até o mês de agosto. Então, mês de junho, julho e agosto, estudando a doutrina de Deus. Antes da gente entrar no assunto, eu quero orar, pedir que Deus nos ilumine, nos dê a direção, para que a gente tire o máximo de proveito desse momento tão importante e desse assunto tão importante para a vida cristã. Vamos orar então? Feche seus olhos, vamos falar com Deus. Deus nosso Pai, obrigado, Senhor, pelo dia que o Senhor deu para nós e te pedimos, Senhor, que nesta manhã, que seja realmente um dia da gente começar a aprender e aprender mais de Ti. Nós experimentamos da Tua graça, experimentamos a Tua misericórdia. E te pedimos, Senhor, que ela permaneça sobre nós, nos incentivando a continuar a nossa caminhada. Queremos, Deus, aprender mais de Ti nessa manhã. E queremos, Senhor, não somente aprender, mas além de aprender, aplicar a Tua palavra e compartilhar a Tua verdade dita nas Escrituras Sagradas. Nos ajude, Deus, nos oriente, é o que nós te pedimos, para a glória do Teu nome. Em nome de Jesus, amém. Bom, então, como eu falei, nós vamos estudar sobre doutrina de Deus, e talvez a primeira pergunta que a gente precise fazer, que eu acho que é interessante se fazer, pertinente se fazer, é o que é doutrina. Eu estava aqui estudando sobre isso, preparando material, e meu filho estava aqui do meu lado, e ele falou, quando eu escrevi doutrina, no estudo aqui, no material que eu preparei, a primeira pergunta que ele fez foi: pai, o que que é doutrina? O que que é doutrina para você? Qual é para você a especificação de doutrina? Se alguém te perguntar o que que é doutrina, qual é a resposta que você dará? No dicionário da Bíblia Almeida, define doutrina como conjunto de ensinamentos religiosos. Doutrina, conjunto de ensinamentos religiosos. Então, todo o conteúdo definido por um aspecto religioso, você junta esse conteúdo, então você tem uma doutrina. E quando a gente fala de doutrina de Deus, nós estamos falando de um estudo que juntou todos os assuntos relacionados a Deus, que tem a ver com Deus. E isso tudo virou uma doutrina. O termo para esse estudo é a teologia, é o estudo sobre Deus. Então, nós vamos pegar algumas afirmações daquilo que Deus é, o seu ser, o que ele significa, e dentro dessas afirmações nós vamos estudar. Para que você tenha uma ideia do que eu estou falando, eu vou abrir aqui o índice para você entender o que nós vamos estudar ao longo desse período. Vamos falar sobre um Deus criador, um Deus onipotente, um Deus onipresente, onisciente, Deus que é santo, Deus que é amor, salvador, perdoador, galardoador, paciente, justo, consolador, a vida eterna que ele nos proporciona. Então, tudo isso tem a ver com o próprio Deus. E é bom que se diga que o objetivo desses nossos estudos ao longo dos próximos domingos, o objetivo da gente abordar esse assunto é para que a gente tenha um conhecimento maior da pessoa de Deus, para que a gente se aprofunde em se relacionar com Ele e a relação dele com os seres viventes, com o ser que ele criou e a relação e uma profunda comunhão com ele. Então, o objetivo não é só somente a gente tentar pegar um panorama do que é Deus, mas a nossa ideia aqui é partir
do intuito de saber quem é Deus é como que eu me relaciono com esse Deus. Como que eu consigo viver em comunhão com esse Deus que é tudo isso que eu falei, que é muito mais, muito além daquilo que a gente possa imaginar. Mas isso só é possível, diz a teologia, porque Deus resolveu se revelar. E a teologia vai dizer que Deus se revela de duas formas. Existe uma revelação geral de Deus e existe uma revelação especial de Deus. O que é revelação geral de Deus? Revelação geral de Deus é tudo aquilo que ele criou. O mundo que ele criou, aliás, a Bíblia vai dizer isso, né? O Salmo 19 vai dizer que os céus manifestam a glória de Deus. Paulo vai dizer lá em Romanos que nós não temos desculpas para dizer que nós não conhecemos Deus, porque Deus se manifesta naquilo que são, aquilo que é a criação dele. Então isso é uma revelação geral de Deus. Tudo aquilo que nós encontramos neste mundo, enquanto criação, revela Deus. Por isso, uma revelação geral de Deus. Só que a teologia vai falar que nós também temos uma, que Deus também se revelou de forma especial. E que revelação especial é essa? A revelação especial é a obra e pessoa de Jesus Cristo. Deus não só mostrou quem ele é na sua revelação geral, não só ele se manifesta de acordo com aquilo que nós contemplamos enquanto formosura de universo, mas além disso, ele resolveu especificamente enviar o seu filho para que ficasse ainda muito mais claro quem ele é e o que ele queria de nós, o que ele quer de nós, que é essa relação de amor a partir da obra de Jesus Cristo. Então, nós partimos da ideia, nós partimos de um pressuposto de que só conseguimos fazer o que vamos fazer aqui a cada domingo, só vamos ter condições de fazer isso porque Deus resolveu se revelar. Se Deus não tivesse se revelado, se Deus não tivesse se preocupado em dizer para nós quem ele é, se não viesse dele, nós não teríamos condições de tratar desse assunto, de tratar de qualquer outro assunto relacionado a Deus. Hoje nós temos como base para compreender esse Deus a palavra dele. A palavra de Deus, a Bíblia, traz essa revelação, a revelação geral e a revelação específica. Mas isso foi porque ele deixou que isso acontecesse. Então a gente tem que entender isso de forma clara, para entender e compreender que doutrina de Deus e estudar sobre esse Deus só é possível porque ele decidiu se revelar a nós. Então, como ponto de partida, nessa manhã, eu quero tratar sobre esse primeiro assunto. O primeiro assunto da revista é Deus que é único e que é eterno. Deus que é único e que é eterno. E eu quero, então, partir desse assunto olhando lá para Êxodo capítulo de número 3. Êxodo 3 traz o que para mim é a maior expressão desse Deus único, desse Deus eterno e desse Deus que é tudo e que é absolutamente tudo. Ou uma expressão que eu vou usar aqui ao longo dessa manhã, absolutamente é Deus. Então, Êxodo capítulo 3, eu quero ler do verso 13 ao verso 15. Êxodo 3, do 13 ao 15, diz assim a palavra do Senhor. Moisés perguntou: quando eu chegar diante dos israelitas e lhes disser, o Deus dos seus antepassados me enviou a vocês, e eles me perguntarem, qual é o nome dele? O que lhes direi? Disse Deus a Moisés, eu sou o que sou. E isto que você dirá, é isto que você dirá aos israelitas. Eu sou, me envio a vocês. Disse também Deus a Moisés, diga aos israelitas, o Senhor, o Deus dos seus antepassados, o Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó, enviou-me a vocês. Esse é o meu nome para sempre.
nome pelo qual serei lembrado de geração em geração. Palavra de Deus, Êxodo 3, de 13 a 15. Vamos compreender um pouco o contexto dessa passagem que eu acabei de ler? O povo vivia escravo, o povo vivia cativo, o povo estava preso no Egito, anos de escravidão, logo após José morrer. José morre e aí então Faraó entende que o povo de Israel era grande demais e corria o risco de acabar sendo tomado por esse povo, então pega o povo de Israel e transforma ele em escravos. E eles vão vivendo a escravidão por muito tempo. Até que então nasce Moisés. Moisés nasce e a história vai dizer que Moisés ele é salvo de forma espetacular, né? Forma milagrosa. Por conta disso, Moisés tem uma educação diferenciada, vai ser filho da filha de Faraó, é alguém diferente. Mas, lá no capítulo 3, no início do capítulo 3, Deus ele aparece na sarça ardente, que é aquele episódio da sarça que queima, mas que ele não se consome. E lá na sarça, Deus ele fala, olha, eu ouvi o clamor do meu povo e eu decidi livrar o meu povo. Eu decidi trazer libertação para os filhos de Israel lá do Egito. Então você, Moisés, vai ser o camarada que vai conduzir essa libertação. E Moisés, então, como líder escolhido de Deus, toma uma atitude que talvez fosse a sua atitude, talvez fosse a minha. Ele olha para essa relação, para essa convocação de Deus, versículo 11 do capítulo 3, e ele diz, quem sou eu para ir até Faraó e pedir que ele liberte o meu povo? Eu não tenho condições, eu sou pequeno, eu não tenho essa capacidade toda, eu não vou conseguir isso. E Deus então fala para Moisés, no versículo 11, no versículo 12, eu serei contigo. Como se Deus estivesse dizendo, olha, fica tranquilo que vai eu e você. Nós dois vamos lá e comigo, te dando poder, te dando capacidade, o povo será liberto da escravidão. Então Moisés, diante desse cenário, chega para Deus e fala assim, peraí Deus, mas quando eu chegar lá e as pessoas me perguntarem quem é que está me mandando, o que eu vou dizer? Quando as pessoas chegarem lá e eu falar assim, olha, alguém está me enviando aqui para libertar o povo, que nome eu vou dizer? Qual é a identificação? E aí a gente tem então o verso 13 ou verso 15, que é para mim uma das coisas mais importantes que Deus já disse. É quando ele então chega para Moisés e vai dizer, diga ao povo, eu sou o que sou. É isto que você vai dizer aos israelitas. Eu sou o que sou. Eu quero que você entenda que essa expressão, ela está recheada dessa condição de Deus. Esse Deus único e eterno, ele responde a Moisés, e ele responde a Moisés, na verdade ele dá três respostas a Moisés quando ele começa a responder, eu sou o que sou. Que três respostas são essas? A primeira resposta é que ele fala, diga a Moisés, diz para eles, eu sou o que sou. Eu sou o que sou não é nome. Eu sou o que sou é ser. É como se Deus estivesse dizendo, olha, antes que você se preocupe com o meu nome, antes que você tente aí encontrar o meu nome relacionado a algum outro tipo de Deus que existe entre os muitos deuses do Egito, da Babilônia, da Filístia, antes que alguém tente encontrar dentro de um panteão, dentro de um clã, onde que esse Deus está encaixado, diga, eu sou o que sou.
Eu absolutamente sou. Antes de você conhecer meu nome, Moisés, conheça meu ser. Eu sou o que sou. Eu sou absolutamente. Eu sou o primeiro. Isso é de infinita importância. Então, o primeiro aspecto que Moisés, que Deus fala para Moisés é eu não tenho uma classificação de Deus com alguns outros deuses. Eu sou o que sou. Segundo aspecto é quando ele fala, assim dirás aos filhos de Israel, eu sou me envia a vós outros, ou eu sou me envia a vocês. E aqui ele ainda não está tratando com Moisés sobre o nome. Deus aqui está construindo uma ponte entre o ser e o seu nome. Deus está simplesmente colocando a declaração do ser no lugar do seu nome. Ele está dizendo, eu sou me envia a vós. Aquele que é, aquele que absolutamente é, está me enviando a vocês. E aí vem o terceiro aspecto, então, do Deus que se revela a Moisés. É quando disse Deus, a verso 15, né? Disse Deus a Moisés, assim dirás aos filhos de Israel, o Senhor, que em hebraico é o Yahvé, o Deus de vossos pais. E aí ele vai, então, tratar dessa realidade. Depois dele Deus relacionar o ser e trazer uma relação entre nome e ser, aí sim é que Deus então diz sobre esse nome eterno que é o Yahvé. Aí ele dá o seu nome. Yahvé é essa expressão de Senhor. É como se Deus estivesse dizendo para Moisés, o único Deus. Esse único Deus, o Senhor, é esse que está enviando para você, para você ir até eles e libertar o povo do Egito. Assim, toda vez que a gente ouve a expressão Yahvé, e aí há uma curiosidade, existe a forma curta do Yahvé, que é o Yah. E o Yah, o Y-A-H, é o final do Aleluia. O Aleluia é louvado seja o Senhor. E nós cantamos isso, nós praticamos isso falando a Aleluia, louvado seja o Senhor. Isso é a terminação final do Yahvé. Então, quando a gente pronuncia aleluia, quando a gente fala louvado seja, ou quando a gente, então, pronuncia Senhor, Deus, nós estamos tratando de um nome próprio, como o seu nome, como o meu nome, um nome próprio. Então, qual o nome próprio de Deus? Deus, Senhor, Yahvé, é Ele e é o único. Então, eu quero que você entenda que quando a gente trata sobre doutrina de Deus e sobre o Deus que é único e eterno, a gente está dizendo de algo, de alguém que é único, que não há outro, que não se tem ninguém na condição de se equivalar, se colocar na mesma condição de Deus. Deus é único. Então, a partir dessa afirmação, eu quero tratar com você sobre 10 princípios rápidos, muito rápidos, sobre o que significa para Deus ser quem Ele é. O que significa para Deus ser quem Ele é? E aí eu trato, então, como ser absoluto de Deus, que eu penso que seja um termo bem propício para o Deus único e para o Deus eterno. O que significa para Deus ser quem Ele é? Ser absoluto de Deus significa que Ele nunca teve um começo. Se alguém chegar para você e perguntar quando Deus foi criado, Deus não foi criado, Ele é. Deus não tem um começo, Deus não tem um início, Ele é. O ser absoluto de Deus significa que Ele nunca teve um começo. Isso é a primeira coisa. E a segunda coisa, se Ele nunca teve um começo, logo Ele nunca terminará. Ser absoluto de Deus significa que Deus nunca vai terminar. Se Ele não surgiu, Ele não pode deixar de ser porque está sendo. Ele é o que é. Não há lugar para ir além do ser. Só existe Ele. Antes de criar, é tudo o que Deus é. O que, que Ele é? Ele é Deus. Terceiro, o ser absoluto de Deus significa que Deus é uma realidade absoluta. O que significa? Que não há realidade antes dEle.
Não há realidade fora dele, a menos que ele queira que exista fora dele. Ele não é uma das muitas realidades antes de criar Deus, ele simplesmente está lá como realidade absoluta. Ele é tudo o que foi eternamente, sem espaço, sem universo, sem vazio. É só Deus, absolutamente lá, absolutamente tudo. Esse ser absoluto é uma realidade absoluta. Quarto, o ser absoluto de Deus significa que Deus é totalmente independente. Deus não depende de nada, Deus não depende de ninguém. Não há nada que tenha que dar força para que ele venha a existir, ou apoiá-lo, ou aconselhá-lo, ou torná-lo o que ele é. Ele é um ser absoluto. Ele é independente. Nada, absolutamente nada influencia ou traz um conceito de ideia para que ele mude. Ele é totalmente independente. Quinto, ser absoluto de Deus significa que tudo o que não é, depende totalmente de Deus. Tudo o que não é Deus é secundário e dependente. E quem é esse tudo? É tudo. Eu e você, por exemplo, nós somos dependentes de Deus. O universo inteiro é totalmente secundário. O universo ele não é primário. Ele surgiu por Deus e permanece a cada momento dependente da decisão de Deus de mantê-lo à existência. Esse é o ser absoluto de Deus. Aquilo que está fora de Deus depende do próprio Deus. Se não é Deus, está fora dele, só Deus que pode, então, determinar e pré-determinar. Sexto, eu acho que a contagem é essa, né? Eu não me perdi. O ser absoluto de Deus significa que todo universo comparado a Deus é como nada. Realidade contingente, dependente para a realidade absoluta e independente de como a sombra para a substância. Essa é uma expressão que eu tirei do John Stott. Ele vai falar sobre isso, que por Deus não ser comparado a nada, ou ser absoluto, que é comparado a Deus é como nada, ele vai dizer, a realidade contingente e dependente é para a realidade absoluta e independente como uma sombra para a substância. Qual a ideia aqui? A ideia é a mesma de Isaías 40, 17. Lá em Isaías 40, 17, diz que todas as nações são perante ele como coisa que não é nada. Ele as considera menos do que nada, como um vácuo, como um vazio, como um eco para um trovão. Então, ser absoluto de Deus significa que todo o universo comparado a Deus é como nada. E aí, pense no universo. Pense, por exemplo, na Lua, no Sol. Pense nos planetas da Via Láctea. Pense na imensidão que é esse espaço que nós temos, nas estrelas que existem. Pois é, comparado a Deus, isso tudo aí que você conhece é absolutamente nada. Sétimo, eu acho que é essa conta, né? Enfim, se não for, passa a ser. Sétimo, acho que é o sétimo. Ser absoluto de Deus significa que Deus é constante. Hebreus 13, verso 8, diz que Jesus é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. Não muda e não pode ser melhorado enquanto muda. Ele não se desenvolve, ele não melhora de um dia para o outro, ele não se torna nada, ele é quem ele é. Não há desenvolvimento em Deus, não tem progresso em Deus. A perfeição absoluta não pode ser melhorada porque já é absoluta, é perfeição absoluta. Ser absoluto de Deus quer dizer que ele é constante, quer dizer que ele é a mesma coisa, sem sombra de variação. Esse Deus que é único e que é eterno. Oitavo, o ser absoluto de Deus significa que ele é o padrão absoluto de verdade, bondade e beleza. Não há livro de leis para o qual ele se volte para saber o que é certo.
não há um local onde ele vai procurar registro para pegar orientação, para saber o que é verdade, o que é bondade, o que é beleza. Ele não precisa pegar outra coisa como referência para saber o que é belo, o que não é belo. Deus não precisa disso. Ele é o mesmo padrão do que é certo, do que é verdadeiro, do que é belo. Esse é o nosso Deus. A referência maior, primeira, única do que é absoluto de verdade, bondade, beleza, é Deus, o único e o eterno. Nono, o ser absoluto de Deus significa que Deus faz o que lhe agrada e é sempre correto, sempre belo e sempre de acordo com a verdade. Não há restrição sobre o que ele venha, sobre o que venha de fora dele e que possa impedi-lo de fazer qualquer coisa que lhe agrade. Toda a realidade que está fora dele, ele criou, projetou e governa com a realidade absoluta. Então ele está totalmente livre de quaisquer restrições que se originam do conselho de sua própria vontade. Esse é o nosso Deus, absoluto, porque faz o que lhe agrada e quando faz, o que faz é correto, é sempre belo e sempre de acordo com a verdade. E por fim, por último, em décimo lugar, termino com essa expressão: o ser absoluto de Deus significa que ele é a realidade mais importante, mais valiosa, é a pessoa mais importante e mais valiosa do universo. Nosso Deus, ele é tudo aquilo que a gente precisa. E tudo aquilo que ele resolveu não nos dar, não nos faz falta. Nosso Deus é tudo aquilo que a gente precisa para nos satisfazer. Ele, como ser absoluto, ele é a realidade mais importante. Ele é a realidade mais valiosa. É tudo aquilo que a gente precisa e aquilo que tem o valor no universo e que compete a nós. E aí, como resultado desses 10 princípios que eu destaquei para você aqui nessa manhã, o que é que resta para nós? Viver um tempo de adoração a esse Deus único e eterno. Convite do salmista, por exemplo, é um convite que a gente louva ele, adora ele. A revista vai tratar dessa realidade, o autor vai tratar dessa realidade quando a gente compreende esse Deus, quando a gente compreende o que é esse Deus. Então, a partir dessa compreensão, a singularidade de Deus é louvada, a supremacia de Deus sobre os povos é louvada. Nós vamos cantar louvores, nós vamos cantar louvores por quem ele é, vamos cantar louvores porque entendemos quem ele é e vamos cantar louvores porque sabemos quem ele é. Então, quando nós compreendemos esse Deus único e eterno, o que nos resta? Nos resta ter um tempo de adoração. Então quero te convidar nessa manhã a celebrar esse Deus único e eterno, o ser absoluto, aquele que é. E quando você estiver na dúvida, quando pairar no seu coração alguma possibilidade de dúvida, lembre-se lá de Êxodo 3, 13 a 15. Eu sou o que sou. Pronto. Eu sou o ser. Eu sou o absoluto, eu sou o tudo. Tudo depende de mim, eu não tenho início, eu não tenho fim, eu sou o alfa, eu sou o ômega. Esse é o nosso Deus. E por isso celebramos, por isso cantamos, por isso adoramos, por isso glorificamos. Que você nessa manhã creia nessa verdade e celebre esse Deus que é único e que é eterno. Que Deus te abençoe, que você tenha uma manhã, um dia e um domingo abençoado na presença de Deus. Até logo, tchau!